Seja muito bem-vindo e bem-vinda a mais um vídeo do canal Peixe Babel. Eu me chamo Mila e quais linguagens de programação são mais usadas nas diferentes profissões? Hoje a gente vai falar com uma profissional da física e uma da matemática para desbravar um pouquinho desse universo. E no dia 25 de setembro eu vou estar na Codecon, junto com uma galera muito massa, como a Vânia, a Roberta Arcoverde, o Startup da Real, assim, uma galera incrível. Aqui na descrição tem o link para você se inscrever, a inscrição tá baratinha, tem meia entrada e ainda tem o nosso cupom de desconto. Agora dá uma conferida no teaser do evento. Em 2021, o que te faz um bom desenvolvedor? Participar da Codecon. Para a pergunta que a gente faz sempre, qual é a experiência de vocês com programação? Porque a Márcia falou assim, eu tenho zero, nada, não sei nem o que é, não sei o que, tal. E vocês? Qual é a experiência de vocês com programação? Querem começar do 1 ou do 0? Eu sou formada, né, em física computacional e agora eu tô no mestrado de física computacional também. Então eu tenho alguma experiência com programação. Ah, me chupa, vai, Junela programa, gente. Programa, eu tô ligada. A amiga faz isso o dia inteiro. É. Alguma experiência. Respeita. É, alguma. Alguma com 50. Mas é isso. Mais que uma, vai. Você programa em quê? Eu programo basicamente em Python, que é assim, Python na verdade eu aprendi mais pro final do curso de um tempo pra cá, porque ficou famosa, né, a linguagem de um tempo pra cá, mas quando eu entrei na graduação eu aprendi C, C++, Fortran, essas linguagens que são mais hard assim, né, linguagem que físico gosta, físico apaixonado no Fortran, vocês não têm noção. É verdade. Não é? É isso. E aí, eu tenho usado muito Python, porque hoje eu trabalho com Python no meu laboratório. E uma linguagem que é própria do meu laboratório, que foi desenvolvida aqui para ressonância magnética. Então, como é que chama? Experiência, tá, gente? Chama F. Ah, linguagem F, tá. É alguma experiência? Eu conheço 7 linguagens, assim, sou fluente em 3. Trabalho com isso há 5 anos, mas só tem algum. Tô terminando meu mestrado agora. A meta é aprender Julia, na verdade. Porque imagina, Julia programando em Julia. Perfeito! Nossa, por favor. Eu ainda não tive esse tempo, mas assim que eu tiver, eu já vou aprender. Tem que ser Julia ensinando Julia a programar Julia. Pronto. Pronto. Já temos, gente, daqui a 2 meses a gente vai fazer esse quadro. Júlia ensinando Júlia a programar Júlia. Eu já achei tão maravilhoso. Eu amei. É isso. Meu Deus, eu pronto. Amei. Ó, vim no achando Procon. Que ia ter Júlia programando Júlia. Vou no Procon. Pode ir no Procon também, tá? Porque agora até eu vou processar o canal por não ter feito isso. Júlia no Júliaverso. Mas Julia, já fica para um próximo, gente. Vocês não estão entendendo. A gente já tá aqui fazendo outras pautas. Nós teve um. Quando foi mês passado, sei lá, umas semanas atrás, eu enviei um texto para ser revisado. O texto que estava indo para revisão tinha um texto sobre qual Júlia de Cis com duas Júlias. E também tinha o texto sobre a minha matéria que eu aparecia no Estadão, né? Que foi escrito por uma Júlia. E a pessoa que estava revisando o texto era chamava uma Júlia. Então, assim, meu Deus. Mulheres vão dominar o mundo, o entendeu? Tá aí. É pré-requisito, tá? Meninas, pra entrar em casa. Não. Trocar de pera nome, aí. Vai ter seu jeito. Não, peraí que eu já tô providenciando aqui. Júlia.
Vai lá também, Vivi. Pronto. Pronto, vamos lá, então. Agora faltou você, Ju. Ju Jacó. Ah, é verdade. Tem esse negócio de programar, né? A gente veio fazer isso. Eu sou formada em matemática, na licenciatura, e a gente tem como obrigatória uma disciplina de programação. Infelizmente, meu ano foi agraciado pela minha única matéria de programação, ser com um professor que falou assim: vocês vão ser professores, né? Vocês têm que saber fazer jogos para os seus alunos, então eu vou ensinar Java para vocês, vamos orientar objeto. E aí eu fiquei, nem sei o que significa. Peraí, tá, ele queria que vocês fizessem jogos com Java? Então, aí sabe aquele negócio que vocês chamam de exercício programa EP? Que era para ter, sei lá, uns 5, 6 no semestre? O primeiro foi: faça um jogo. E a gente, spoiler, virou um exercício só programa. E eu fiz um jogo na minha vida. Em Java? Em Java. Você tem registro disso? Você tem esse jogo em algum lugar? Acredito que sim. A gente fez um tabuleiro de... Era um tabuleirozinho com vários numerozinhos. Aí a gente conseguiu colocar um dado para sortear aleatoriamente. E... O jogo era, a ideia dele era trabalhar divisão, então ele chamava andando com o resto. Então a gente pegava o número que você tá em cima da sua casinha, divide pelo número do dado e o resto que deu, tanto que você vai andar no tabuleiro. Esse era o jogo que a gente fez. O lance é o seguinte, né? O professor foi doido, me traumatizou. Aí tem um histórico de que, assim, matemáticos acham que o uso de computador para auxiliar nas demonstrações, já tem toda uma discussão disso hoje, de... Se o computador auxilia na demonstração do teorema, é válido ou não? É tão elegante quanto uma demonstração no papel ou não? Então, assim, no último ICM que teve, que é um dos maiores congressos de matemática, tinha uma mesa só para discutir isso. Um dos teoremas mais famosos é o teorema das quatro cores, que é basicamente qualquer região com fronteira e tal, no plano, a gente consegue desenhar com pelo menos quatro cores, sem que nenhuma vizinha tenha a mesma cor. Só que, assim, como foi demonstrado isso? Mapeou todos os casos e o computador fez. E até hoje tem matemático que acha que isso daí ainda está em aberto, sabe? Porque foi o computador que fez. Então, assim, matemático usa computador? Usa, se ele for aplicado. Um matemático vai usar computador se ele fizer uma coisa bem específica de PDO e tal. Mas um matemático, sei lá, algebrista, muito provavelmente ele nem sabe programar, sabe? É bem comum os matemáticos darem uma renegada na programação e tal.